Vídeo de hoje eu vou fazer alguns desafios com o meu robô de controle remoto. Este aqui é o meu robô de controle remoto. Este aqui é o comando. Aqui é para andar para a frente, aqui é para andar para trás, aqui é para andar para o lado, aqui é para andar para o outro. E aqui é um sítio que dá para ele dançar. E ele também consegue andar sozinho, às vezes. Aqui é no programa, aqui, eu não me lembro. Aqui ele também consegue deslizar para um lado, aqui consegue deslizar para o outro, aqui consegue deslizar para a frente, aqui consegue deslizar para trás. É este o comando. E ele não tem muitas coisas, mas é isto que o robô faz. Ok, já liguei o meu robô e vou mostrar-vos como é que ele se mexe. Assim anda para trás, assim anda para a frente, assim ele vira, aqui vira para o outro lado, agora aqui anda. Assim anda para trás. Para o primeiro desafio, vamos ver aonde é que o meu robô vai conseguir ir. Ok, já tenho aqui o meu robô e vamos lá. Vamos lá agora. Agora vamos respirar. Agora vamos dançar. Agora ele está virado para vocês e vamos lá. Vamos ver ele andar. Agora deslizar para trás. Vamos ver ele andar sozinho. Ok, então para ele andar sozinho, é aqui. Vamos lá. Vamos lá. Não está a funcionar. Já vai funcionar. Vamos lá. Não está a andar. Não está a funcionar. Vamos para o próximo desafio agora. O próximo desafio. Eu vou usar outro robô e ver quem é que é o mais rápido. Eu não encontrei outro robô, mas encontrei aqui um carro em minha casa que é da minha irmã e eu vou usá-lo para correr contra o robô. A linha de partida vão ter de ir até ali. Ok, vou empurrar o carro e vou carregar o robô. Ok, 3, 2, 1 e vamos! Oh, o robô não foi. Vá, robô. Vá.
robô conseguiu chegar. Agora vamos para o próximo desafio. No próximo desafio, o robô vai ter... Vamos ver quanto tempo é que ele vai demorar a chegar ali. Ok, já pus aqui o robô e vamos ver quanto tempo é que ele vai demorar a partir. E agora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O meu robô demorou 13 segundos a chegar. O meu robô, como vocês já devem ter reparado aqui, ele mexe as mãos também, mexe os braços e faz esses barulhos. Então, este foi o vídeo. Se gostaram, deixa o like. Inscrevam-se no canal e se quiserem que eu faça mais vídeos de robô, deixem like e comentem nos comentários e pá!